Main system activating combat mode. Let's head toward the elevator going to the upper level. Você vai usar droguinha. Agora é a hora do Zé da Fornalha. Como você pode ver, o Cleaner é mais fácil ainda, né? Mas, pra ser sincero, como eu falei no começo, eu acho ele mais difícil que o Balteus, porque ele te pega de surpresa, eu acho. Enquanto o Balteus dá tempo de você responder a tudo que ele faz com você, o Cleaner não, sabe? Se você não souber o que o bicho faz, você tenta enfrentar ele do modo errado.
Então, minha opinião, essa é a melhor opção. Você mete a cara nele e vai, sabe? É, ele tem golpes que são basicamente hit kill, se você tiver com lá um armor de cor mais leve. Mas, gerar um boss bem de boa também. Só você souber o que tá fazendo, é claro, né? Mas, mais um rank S, galerinha. E é isso aí.